do RMH, Paul Heavy, meu Paulinho brother. Hello, seus água de salsicha! Sabe por que água de salsicha? Porque tem gente que se incomoda porque nós falamos Hello, Satan's People! Deixa eu explicar o que é o Satan's People antes de apresentar esse convidado hoje super, hiper especial. Satan's People, no Sweden Rock, geralmente quando a gente chega de manhã, nos primeiros dias, quinta, sexta, sábado, tem uma dupla que é os apresentadores dos shows. Então eles chegam, imagina 11 horas da manhã, aquele sol bonito chegando, todo mundo vindo com cara de sono porque foi dormir às 4 da manhã, e eles gritam, Good morning, Satan's People! Aí eu falei isso, o Paulinho começou a usar e ninguém essa achei tenista. Engraçado, a referência ficou legal, muita gente gostou, mas tem sempre uns puta salame que, meu, na boa, bicho, na boa, esse cara empinou pipa na sala da vó, mano, com o ventilador ligado. Não é possível nível no teto. Sabe esse cara aqui que parece? Aqueles caras, meu, falta um cara pra jogar bola pra formar dois times. Aí você toca a campainha, ele falou, pô, mas vamos jogar bola. A mãe dele falou, Maurício Alberto, você tem que fazer lição de casa. Maurício Alberto, tem que fazer Maurício digestão. Alberto. Saca, meu, vai coçar o cu no serrote, mano. Que é rock and roll, velho, que isso. E hoje aqui teremos um programa, Paulinho, super, hiper especial. E quando eu tive a ideia, eu só pensei nesse cidadão. Eduardo Pinheiro, meu amigo de prazer, 30 velho, anos. Paulinho. Conhecido por alguns como Zé Burr. Zé Burr, mas eu sempre chamei ele de Edu. Um dos maiores e mais comprometidos fãs de Van Halen do Brasil, esquiçá do planeta. Um cara que tem uma história fantástica com a banda, que viajou, que foi atrás e que desde que surgiu a loja, se alguém perguntasse pra mim qual o maior fã de Van Halen, eu indicaria o Edu. E hoje, né, Paulinho, nós vamos fazer um especial do Van Halen ao contrário. Ao contrário. Vai ter a parte 1. Tem que explicar, que senão já viu, né? Vai ter que ter a parte 1, que seria com David Lee Roth, e a parte 2 com Sammy Hagar. Então a gente resolveu ter uma ideia e falar assim, pô, como o Sammy tem uma carreira muito mais extensa e mais legal, assim, entre aspas, do que o David Lee Roth solo, isso eu falo pra qualquer um, também nós acho. Vamos falar Sammy Hagar Era, Van Halen solo e todos os outros projetos e nada Chicken mais Foot, The Circle. Do que Eduardo Pinheiro para contar pra gente um pouquinho do Van Halen. Da onde surgiu essa paixão pelo Van Halen, cara? Cara, na verdade, veio da família. Meus irmãos, eu sou o caçula da família, meus irmãos mais velhos sempre gostaram de rock. Eles foram no show do Van Halen, em 83. É, isso aí tu óbvio que o Paulinho foi, eu não. Paulinho também. Eu, infelizmente, não pude ir. Mas, por influência deles, eu comecei a escutar. Aí, foi criando uma paixão e a coisa se tornou uma proporção que eu... Avassalador, né? Eu investia, eu tirava férias todo ano pra viajar, pra ver show do Van Halen. Eu investia minhas economias na muito bem. Quantos shows você viu do Van Halen? Do Van Halen, especificamente, eu vi 9 shows. Puta que pariu. Puta inveja mas boa. Mas eu, infelizmente, não consegui ver nenhum show com o Sammy. Olha que engraçado. Eu vi. Ele viu. Eu comecei a viajar depois que o Sammy saiu do Van Halen. Também pela idade. Se não for show de 83, de 83 pela idade também, né? Exatamente. Eu tinha 13, ia fazer 14. Então. Lembrando a galera que ele entrou no Van Halen em 85. Após a saída do David Lee Roth. E aí nessa época você tinha menos idade, eu não podia viajar. Não tinha como, a gente não tinha nem informação de onde ia ter. O primeiro show do Van Halen que eu vi, na verdade, foi na época do Gary Cherone. Ele viu com o Gary Cherone. Olha, o Van Halen 3. Aí, a partir daí eu comecei a assistir show, depois eu... Então vamos falar do Sammy Hagar, o seguinte, vai. Você sabe, a gente, todo mundo sabe que o Sammy Hagar apareceu no álbum 5150. Sim. E isso foi em 1986, foi o lançamento do álbum. Sim. Mas você sabe como foi o processo de escolha do Sammy Hagar para substituir o David Roth? Cara, o Ed sempre foi um cara muito difícil, assim, né? Ele fez algumas audições, as coisas não davam muito certo. E os dois tinham um mecânico em comum. Mecânico de carro? Mecânico de carro. É verdade. Que é o Cláudio. Cláudio? Aí o Ed, conversando com ele, contou, né, que ele estava precisando de vocalista e ele conhecia o Sammy. Ele falou, cara, conhece um cara que acho que vai se dar bem. Então o telefone dele. Aí o Ed foi lá, ligou pro Sammy, eles marcaram de se encontrar e
bateu aqui. O que você achou a saída do David Roth e a entrada do Sammy? Bom, eu vivi muito essa época, inclusive, porque eu estava nos Estados Unidos, encontrei... Primeiro que em 83 eu tive com eles aqui, já contei essa história. Levei o Ed para comprar uma jaqueta de couro nas lojas Peter. Você tem uma ideia ali do lado do Hilton Hotel. Você tem uma ideia. Meu, cara, é engraçado é a discrepância que você vê. Ele com o público. Ó, dá uma olhada nessas fotos aqui, vocês vão ver bastante que eu vou colocar aqui da coletiva do Van Halen, quando eu me aproximei dos caras. Meu, e eles se apaixonaram por. Sei lá, cara, não sei, cara. Eles eram gente boníssima, né? Sim. E já estava uma coisa muito deteriorada pelo ego do David Roth, né? Muito grande, eles se batiam muito de frente nessa época. Pra você ter uma ideia, não vou nem me estender muito, porque o convidado hoje é o Edu, mas teve uma época que o Ed ligou pro Gene Simmons e se ofereceu para tocar no Kiss, pra você ter uma ideia. Você não sabia dessa, né? Porque ele estava tão de saco cheio das encrencas que era o Van Halen com o David Roth. David Roth cresceu demais. Ele ficou muito grande, ele ficou muito rockstar. Tal do Diamond Dave. É, o tal do Diamond Dave. E o lado, o que eu posso falar disso daí é assim, tinha um lado artístico que o David Roth era insubstituível, o showman, o melhor do mundo até hoje. Eu nunca vi ninguém com tanta desenvoltura no palco, tanto engraçado, sabe? Do que com o David Roth. Mas ao mesmo tempo, o Intramuros era uma coisa intragável. Eles estavam se estranhando direto. E culminou com esse tipo de entreveiro, que acabou o David achando que era maior do que propriamente a banda. E o engraçado, até para te devolver a bola, foi que quando o Ted Templeman, que era o produtor do primeiro disco da Warner, viu o Van Halen, que o Gene Simmons já tinha tentado levar para várias gravadoras e não foi aceito, o Run With The Devil, eles gravaram uma demo que não ficou muito lá, muito legal, segundo as gravadoras na época, o Scambau 4. Ted Templeman questionou a banda assim: será que esse cantor é o cara certo para ser o vocalista dessa banda, que nós vamos investir uma puta de uma grana, entre aspas, né? Investir uma puta de uma grana, entre aspas, porque os budgets daquela eram muito pequenos. E o nome do próprio Sammy Hagar foi citado pelo Ted Templeman para a banda. Aí os caras correram em cima e falaram: não, o cara é ele que vai ser, ele é o cara. E ele realmente se provou ser o cara certo. E você achou que no 5150, quando surgiu aquilo, deu uma liga? Achei. E você? Eu também, cara. Eu lembro que eu tinha muita dúvida, assim, eu era muito fã da época do David. E eu tinha uma dúvida: o que vai ser isso? Aí eu lembro que eu estava escutando a rádio, aí lançou a Why Can't This Be Love. Eu falei: cara, deu certo. E você sabe o que é engraçado? Cara, nós vamos colocar isso em tempo e espaço, tá? Por favor, entendam o que eu quero dizer. Então, nós estamos acostumados a ver um Van Halen que nasceu em 77 e pulverizou logo de cara o Black Sabbath num show de abertura, ao ponto do Black Sabbath não saber onde era a saída do palco, bicho. Os caras, tipo, pô, sai daí, tira vocês daí, eu quero o Van Halen de volta. O Scambau foi feito para a gravadora. Você vê aquele lance que eu te falei, We Are American Band, como já estava introjetado, as bandas de fora, para eles, estavam um pouco se fodendo. Eles queriam era fazer realmente a banda deles. Eles aproveitaram o puta do público do Black Sabbath para enfiar o Van Halen e deu certo. Então, cara, nós estávamos acostumados com um show que a parte do, como volto a falar, do Dave, era muito mais artística, muito mais carnaval rock and roll do que propriamente musical, que ficou todo mundo com aquela coisa na cabeça: porra, o que vai vir agora? O Van Halen amadureceu, a galera de 77 foi crescendo até chegar em 85, quando ele entrou, compuseram música, e o Ed já era ratazana pra cacete, ele já tava olhando que a galera tava envelhecendo, não só eles, como o próprio público deles. E o que era melhor? Uma fatia que ano que vem tá catituando uma nova banda dos cabeludinhos novos, que aí virou must, você sabe disso, a explosão de bandas hard rock nos Estados Unidos, um monte de negro mais bonito, mais isso, com uma ziquinha mais não sei o quê. Ele falou: meu, o filão não tá aqui, o filão tá no Aor, o filão tá na coisa mais
mais arena, não sintetizadores. Menos glam e mais arena, sacou? E foi o que ele fez. Porque... E ele fez. Quando entrou o Sammy Hagar na banda, o potencial musical do Van Halen, que era imenso, tanto como tecladista, ele era um tecladista clássico, ele estudou piano clássico. O nível dele fez assim, ó, bum! Ele começou a fazer umas coisas, botar nota que o outro alcançava, o Dave não. Ele começou a enfiar sintetizador, ele começou a pensar no mainstream, ele começou a pensar que o rock pesado estava saindo do mainstream e que o AOR sempre estava ali. Então eu ia pegar as duas fatias de público, o público roqueiro e o público que curtia aquilo lá. Tanto é que o 50-51-50 é o primeiro disco na carreira do Van Halen a conseguir o platina. Foi? Foi, foi o primeiro. E falando do 5150, pra mim é um disco fenomenal. É sensacional. E tem vários, vários, vários clássicos, entre eles Dreams, Why Can't This Be Love. É, qual outra que a gente tem ali que eu adoro? É a própria 5150. Summer Nights. Summer Nights. Summer Nights. 50 é absurdo. Então, a primeira música que eles fizeram juntos, ele e o Sammy. Pra mim, o 5150, quando saiu, o grande impacto, Edu, não sei se você concorda, foi quando eles lançaram na época o VHS Live da Altanet. Lá, até hoje é o melhor show. Sensacional. Aquilo impressionou. E outra coisa que foi legal, a introdução de duas músicas dos trabalhos solo do Sammy Hagar no setlist do Van Halen. One Way to Rock, There's Only One Way to Rock, e I Can Drive 55, que nós conhecemos através do Som Pop, graças ao meu amigo Paulo Pesado. Exatamente. É assim, eu confesso que antes do Van Halen eu não conhecia a carreira solo do Sammy. Por isso que até que gerou eu essa conhecia através do Montrose. Já tinha ouvido. Não, a gente não, não conhecia o Montrose. Eu conheci o Montrose. Eu particularmente não tinha muita familiaridade, por isso até tinha esse receio, mas quando eu escutei ele do Van Halen, eu comecei a procurar as coisas, eu via a qualidade dele. Então, eu conheci a carreira solo do Sammy Hagar através desse clipe da I Can Drive 55. Que legal. E a gente falou assim, aquele cara do I Can Drive 55 que vai pra um júri, que dá pirueta, é preso. Então, aí quando surgiu aquilo, ele falou assim, puxa, que legal. Aí logo depois, a gente não tinha tanta informação, o Van Halen voltou, fez uma turnê gigante pelos Estados Unidos. Deixando bem claro, o Van Halen sempre foi uma banda americana, tá? Na Europa, Japão, América do Sul, fez uma turnê só, mas nos Estados Unidos, gigante. Aí eles partiram pro OU812 no ano de 1988. Sim. Tá. Esse álbum, o que aconteceu pra você? Qual a diferença pra você entre o 5150, que eu acho um álbum nota 10, pro OU812, que na minha opinião é um álbum nota 8,5. Cara, é bem diferente o estilo. Até a produção do OU812 eu acho que ficou muito fraco em relação ao primeiro. Mas musicalmente eu acho que teve uma mudança, talvez um pouco mais obscura, umas músicas um pouco diferentes do padrão. Música mais rápida, tipo a Mine on Mine. Mine on Mine. É. Tem a melhor música da época do Sammy Hagar pra mim, que é Cabo Wabo. Cabo Wabo, é sensacional. É só deles, Cabo Wabo? Finish Watch Story. Mine on Mine eu adoro, assim, acho. Então, que você, desses dois álbuns, assim, você concorda, por exemplo, com a nota que eu disse pra você? Eu acho o 5150 um marco na minha vida. E o OU812 tem um marco muito importante que eu vou falar pra vocês agora. Tá, assim, eu sou muito... Eu não gosto muito de ficar dando nota para as coisas. Eu prefiro o 5150 em relação ao OU812. E você? Também? Também. O OU812 tem uma baladinha, One It's Love, que é também mais... E eu tive o prazer de assistir a essa turnê do Van Halen no Monsters of Rock de 88, nos Estados Unidos, durante duas vezes. Eu já falei isso aqui. Foi um festival que itinerou os Estados Unidos, pelos Estados Unidos inteiro, em cidades grandes, que tinha Kim Duncan, Metallica, Dokken, Scorpions e o Van Halen fazendo a turnê do OU812. Eu acho que o Van Halen só fez essa turnê na turnê do OU812, né? Só do Monsters, né? Não, eles fizeram alguns shows sozinhos também, mas o forte foi o Monsters. Sensacional. Eu tive o prazer de ver o Van Halen duas vezes com o Sammy Hagar fechando. Começava o show com Summer Nights. A segunda já era Running with the Devil. Aí começava There's Only One Way to Rock, Mine on Mine, A When Is Love. Público inteiro, que lindo, nos estádios. Cara, fora de série. E eu, graças a Deus, tive esse prazer de ver o Sammy Hagar. E ali você via que o Van Halen, ele tinha mudado. Você foi perfeito quando você falou que o Sammy Hagar, que o David Lee Roth,
era o artista, a Pombagira, vai, um exemplo. É a performance. A performance. E o Van Halen ali era um emaranhado musical de pessoas que estavam ali fazendo o seu trabalho. Então, por exemplo, quando que você imaginou que o Van Halen teria uma outra guitarra no palco? Mas aí, você me toca muito. Eu presenciei isso ao vivo, ele toca... E você sabe o que é engraçado? Até dando um toque sobre o título desse novo disco do Van Halen. Era uma resposta ao Eat and Smile do David Lee Roth, que quer dizer assim, engole essa, sabe? Tipo assim. Eu não sabia dessa, cara. Não, obrigado. Como é que é? Eat and Smile. Oh, you wait one, two. Você engoliu um também. Tipo assim, se fodeu. Né? Olha que legal isso. Porque que resposta. Começou. O David Lee Roth, quando saiu, meu, na boa, olha só que absurdo. Voltando um pouco ao 5150, se eu tiver errado, você me corrige. Uma das tretas maiores que aconteceu entre o que aconteceu na banda foi que o David Roth quebrou um puta pau com o Ed quando o Ed foi fazer a gravação do Beat It, do Michael Jackson. Por quê? Na cabeça do Zé do povo, era assim, tipo, porra, um cara... A estrela não foi chamada, foi chamado o homem para fazer o solo. E aí o Dave respondeu assim: não, mas eu não falei que ele não deveria ir. Eu falei que ele não cobrou por isso. O Ed foi lá e fez o solo. Ah, eu lembro, essa história. Uma passagem falando. De som. Não cobrou. E o próprio Quincy Jones, que era o produtor do Mike. Sai daí. Não, mas vou gravar. Não, você já gravou, tchau. Foi assim que foi a gravação. Mantei, foi assim. Quando o 5150 sai em 86, primeiro das paradas de sucesso, quem que era? Beat It. E o segundo era o 5150, pra você ter uma ideia. E o David Roth, já fora da banda, começou a ficar puto. Ele fez uma puta banda do lado dele, Greg Bisonette, Steve Vai, Steve Vai. E fez um puta álbum que é o Eat and Smile, que também, que é o único da carreira solo que acima foi da média. Do caralho, né? Então ficou aquela puta onda dos caras que eram fãs do David com os caras que eram fãs do Van Halen. E aí o título pra agulhar os caras foi Eat and Smile, tipo, engole essa, filha da puta. Só faltou um filho da puta. E a resposta, a resposta veio essa daí. Você engoliu também, porque pô, 51-50, 51-50. Explodiu, foi platina e o outro dele, lá do David, não foi. Então, e outra coisa, nessa época, em 88, eu tive a oportunidade de viver um pouco a história do apogeu do hair metal nos Estados Unidos em 88. Guns N' Roses era gigante, Def Leppard, o Kiss tentando voltar na época da turnê do Crazy Nights, o Van Halen lançando esse disco e tocando na MTV, botando hit White e tal. White Snake entrou. Fez uma... Aí, o que aconteceu? Fez uma turnê, e depois existe um espaço bem grande entre um álbum, pra mim, que também é fantástico. Agora eu quero saber por que esse nome. For Unlawful Carnal Knowledge, que saiu em 1991. Último ano, que a gente pode dizer, dos grandes lançamentos inspirados na época boa, antes que o grunge chegasse, né? Teve essa distância. É um trocadilho também, com a parte legal, né? O funk com... Foram na loja. Não sei explicar exatamente o significado, né? Mas eu explico. Mas termina que depois eu falo. Mas também, assim, é um disco que para mim mudou também o padrão. A gravação tá muito boa. Muito As composições são muito foda. As composições são muito foda. Por exemplo, que música é aquela? A gente às vezes fala assim, tá de saco cheio, Right Now. Right Now. Eu nunca... Foi a primeira música que eu escutei, né, desse disco. Aquele tecladinho, aí vem coisa. Aí dá aquela entrada, meu Deus, de arrepiar. O Fuck é mais uma resposta ao David Roth. Sério? Porque o David, no segundo disco, botou o nome de Skyscraper. E tipo assim, nós estamos no topo do mundo. Parece braçada na montanha. Isso. O Van Halen devolve. Fuck. Assim, viu? Essa turnê foi gigante. Essa foi, inclusive, gerou o disco ao vivo. Gerou o disco ao vivo, live right here, right now. Depois uma turnê do disco ao vivo. Segundo platina.
Segundo platina. Segunda platina. Ah. Quer dizer, a primeira foi o 5150, é. A segunda foi o Love. Quer dizer, os dois discos que eu mais gosto. Um disco que eu gosto da nota, eu daria 9,5 pro Funk. Nossa, Funk. Pra mim, eu acho maravilhoso a capa. E esse disco é marcante pra mim, porque quando eu abri Animal em 92, eu vendi muito do disco do Van Halen. Era o disco do Van Halen que eu mais vendi. É, depois eu até comprei na tua loja. Deve ter sido. 92, porque o CD naquela época tava começando a entrar no Brasil, né? De uma forma assim, mais volumosa, né? Sim. E pra você, me diz uma coisa, essa turnê depois do David Lee Roth, eu esqueci de falar uma coisa, antes de lançar o OU 812, o Sammy acho que tinha até algum contrato com a gravadora e lançou um disco solo, que é o I Never Say Goodbye. I Never Say Goodbye, e o Ed tocou baixo nesse disco. E o Ed tocou baixo, que é um álbum fantástico. Nós vamos falar da carreira do Sammy Hagar daqui a pouco. Sim. Após o Funk, lançado em 91, veio um outro álbum, já numa época meia nebulosa da música. Em 1995, o Van Halen lança um álbum que teve a capa censurada em alguns lugares. Mas tem uma música que foi o carro-chefe, que fez muito sucesso. O álbum de 95 chamado Balance. Sim. E a música todo mundo sabe, né? Can't Stop Loving You. Can't Stop Loving You. Que os rockistas escutam aquilo e falam: nossa, que legal. Eles pegam o celular, eles nem sabem quem está cantando, mas os rockistas adoram essa música. Mas o Balance tem algumas músicas muito boas, mas o Van Halen ali, você já via que eles já estavam com o estilo um pouco mudado, né? Eles já estavam em conflito interno, né? Muito grande. Durante a gravação, inclusive. Do Balance. É, do Balance. Ali começou a treta entre o Sam e o Ed. Nas gravações eles já não estavam tão bem. Mas era motivo musical ou era motivo pessoal? Um pouco de cada. Assim, o Sam queria levar uma vida mais tranquila, o Ed queria gravar. É uma pergunta, ele já estava com os direitos da Tequila Caboab comprados nessa época? Cara, a Caboab ele lançou em 93, inclusive o Van Halen foi um dos primeiros... Por causa do disco, do Caboab, quer dizer, tá quando saiu o Balance, ele já estava com outro negócio, que seria o Caboab. Esse é um lado que o Sammy sempre foi um cara de negócios. Sim. Ele ganhou mais dinheiro na vida com bebida do que com muito música. Mais, muito mais. E o Ed, acho que... provavelmente se incomodou um pouco com isso, porque o Sam às vezes não ensaiava sempre que o Ed pedia. Era um pouco mais. Queria ter os horários dele para curtir um pouco a família e os negócios dele. E essa turnê foi grande? A do Balance? É. Teve uma turnê grande nos Estados Unidos, eles foram para a Europa e abriram. Só que na Europa, como você falou, eles não são tão grandes, eles abriram para o Bon Jovi. Abriram para o Bon Jovi na Europa? Na Europa. O Bon Jovi, acho que na turnê do Diz Days. E o Van Halen abriu os shows do Bon Jovi. Bon Jovi lá na Europa. Né? Tá. Então eles foram pro Japão, foi um turnê de sucesso, mas no meio pra frente da turnê eles já estavam se entendendo. E depois disso saiu aquele álbum, o Live Right Here, Right Now, que foi antes, né? Foi 93. O Balance foi o último álbum gravado de estúdio com o Van Halen. Sim. Então, o que foi assim, que é pra gente passar pra galera, assim, que a gente não sabe assim, muito a fundo, nem. O grande motivo do Sammy falar, chega? Cara, na verdade, isso existem os dois lados, né? Cada um... Aí o lado certo, né? Tem o lado do Sammy, o lado do Randy e o certo. Aí nós vamos falar de um álbum do Extreme. Three Sides of Every Story. Three Sides of Every Story. Os três lados de toda a história. O meu, o seu e o que realmente aconteceu. Assim, o Ed é um cara muito introvertido, né? Ele, ele tinha lá seus chiliques, ele começou a beber muito. Não deve ser bebeu, mas nessa época do Balance ele desandou um pouquinho ele, e foi pro lado um pouco errado. O Sammy não gostava muito disso. E o Ed simplesmente falou que ele estava fora da banda, ligou para ele e falou que ele estava fora da banda. O Ed demitiu o Sammy? Essa é a versão que o Sammy conta. O Ed fala que o Sammy sumiu, não queria mais fazer nada. Tipo assim, abandono de emprego. Abandonou e falou, então... fica na sua... Reza a lenda que a treta começou. É o que vai pra mídia. Eu tô repassando o que eu comprei à época, tá? Se é ou não, a gente não sabe porque não tava lá, tá? Mas se você pesquisar, você vai ver que começou uma treta interna da banda, porque nessa época eles iam fazer uma trilha sonora do Twister, do filme. Ah, sim. E ia sair uma coletânea do Van Halen. Best of Both Worlds. Best of Volume 1. E o porra do Sammy não queria. Ele queria coisa nova. Pra ele, né? E ele largou, meio que. Por isso que o Edu falou, tem propriedade, que ele meio que largou as composições
da trilha do Twister, só que tipo assim, e o Ed foi lá e resolveu meio que tudo sozinho. Então ele, pô, pra não ter ninguém do lado, então eu não tenho ninguém mesmo. Então vá pra puta que te pariu, cortou, deu um... É, mas eles gravaram uma música Human Being que é uma porrada. Porrada, assim, é sensacional. Você me grita nessa música com raiva. Pra você ter uma ideia, como uma banda é uma merda quando o ego entra no meio. Porque musicalmente falando, eles eram perfeitos, funcionavam como uma banda. Cara, na boa, Van Halen é uma única banda, como eu falei no começo, que unia o lado artístico com o lado musical. Porque ninguém dá nada pro coitadinho do Michael Anthony, mas é um puta baixista. Toca pra caralho. Falar dele agora. O Alex Van Halen seria virtuoso em qualquer banda que ele toca, mas ele deu um azar de nascer irmão do Van Halen, cara, que é um concurso absurdo. Então eram três malucos que soavam como cinco, seis caras no palco, tocando pra caralho, um cobrindo o outro, fazendo dobra de voz, fazendo as levadas de baixo, que segura um puta caminhão pro homem sair solando. Meu, o Van Halen é a única banda que quando o cara sai solando, o peso da base continua igual. De tão foda que o Michael Anthony é. Colocamos ele entre os grandes baixistas. Porra, pra caralho. Fora isso, o Beck e o Michael Anthony, que são. Porra, de foda. Inclusive, tava até pré-gravado na turnê com o David Roth, né? Porque eu senti muito o Michael Anthony cantando quando o Wolf ia cantar. Você vê que o Wolf canta. Canta, né? Puta música, nós vamos chegar lá. Lá. Mas é assim, eu assisti os shows ao vivo da turnê também. Então ali. Acabou David Lee Roth, o Sammy Hagar, e obviamente o Sammy já voltou com a carreira solo dele. Vamos falar um pouco do Sammy. Sim. Sammy Hagar apareceu, o nome dele, senhor Mr. Samuel Roy Hagar. Roy Hagar. Sim. Hoje ele está com 74 anos, não parece, parece tá? Um moleque. Parece que ele tem 50, 60, entendeu? Sim. Ele é um exemplo para mim, é um dos grandes objetivos da minha vida, um dia conhecer esse cara. Eu sempre falei que é um dos ídolos que eu tenho dentro do rock pela juventude, pela selvageria, pelos gostos dele, coleção de carros. Ele Sim. tem uma casa em São Francisco, né? Tem São Francisco, tem Cabo São Lucas. Cabo São Lucas, a do Havaí tem. Tem Havaí ainda. Também. Não. Ele tá mal de grana. Tá. Ele criou, ele, a história, você manja mais isso. Tá. Como foi o processo de ele adquirir a fábrica de tequila? Parece que ele estava andando assim no carro, ele viu um negócio, olhou, foi lá perguntar. Ele estava em Cabo São Lucas, né? Lá é deserto, tem aqueles cacos, aquelas coisas. Aí ele começou a perguntar para as pessoas, né? Sobre o que as pessoas faziam lá. E tinha uma empresa que fabricava tequila. Aí o Sammy quis conhecer. Fez a degustação lá e tal. Falou, o que é isso? Isso aqui é diferente de tudo que eu já bebi. Quis investir nisso. Deu, comprou. Ele apostou a grana no pessoal local. Lá tá, e ele pôde usar o nome Cabo Wabo? Sim, na verdade foi o nome que ele criou, né? Que ele criou, mas é o nome da música. Nome do boteco. A música Cabo Wabo já existiu. É porque a cantiga Cabo Wabo. Na verdade, a música Cabo Wabo foi de 88. Né? 88, então. Por isso que ele usou o nome. A música é dele, a Cabo Wabo? Sim, é dele. Ah, então ele usou o nome. Então, você falou em 93, em 88 ele já estava com. Cabo Wabo é um estilo de vida, mais ou menos. É uma gíria como é Panamá. Porque todo mundo pergunta Cabo Wabo, Cabo San Lucas, aí os caras não entendem. Por que chama Cabo? Porque essa tequila, em meados dos anos 2000. Alguns amigos meus que jogavam bola comigo foram jogar um campeonato no México. Ela não vendia nos Estados Unidos, só vendia no México. Era uma garrafa azul bacana, inclusive eu vou tirar foto delas aqui, já tenho várias em casa. E eu não tomo, com medo que acabe, porque não acha mais. Não acha mais. Eu também, as minhas estão intactas. Intacta, porque não acha mais. Até ele, com essa fábrica, ele abriu a cantina Cabo Wabo, que você conhece? A cantina Cabo Wabo, ele abriu junto e sócio com os irmãos Van Halen. Ah, é? Eles eram sócios. Era o boteco que eles montaram para eles. A beberem. Banda comprou, investiu lá e criou. Tanto que eles fizeram os primeiros shows, o Van Halen tocou lá. Para o público local. Para divulgar. Aí depois ficou para o Sammy. Divulgar. Aí o Sammy comprou a parte do Ed, do Alex, do Michael Anthony. E hoje é dele. Hoje é dele. A cantina que fica em Cabo São Lucas e parece que tem uma em Vegas, em outros lugares. Ele abriu algumas filiais, mas. Franquia, assim, né? A original, aquela, é claro, é do México. Quantas vezes já foi lá? Pra Cabo São Lucas eu fui 8 vezes. Tem 8 foto vezes. Isso aí? Cadê as fotos? Eu tenho foto de tudo, fotos, vídeos. Tem foto. Olha assim, aqui as fotos aqui que o Edu vai postar pra gente aqui, ó. Tá, tem muita coisa legal. E o Sammy, ele passa o aniversário dele todo ano lá em Cabo São Lucas.
Ele faz uma festa de aniversário. Chama Birthday Bash, né? Chama Birthday Bash. Essa que você vai? É, porque tem uma curiosidade. O Sammy faz aniversário no mesmo dia que eu. Dia 13 de outubro. Que 13 legal, de outubro. Cara. Então, eu tinha um sonho de ir pra lá, né? Começar a falar um pouquinho do Birthday Bash. Né? Isso, fala do Birthday Bash agora. É, essa festa ele começou a fazer informalmente lá, né? Pra passar o aniversário dele com a família. Ele tinha Cabo Abo. Começou a tocar lá no aniversário dele e começou a ficar famoso. Eu sabia que o meu aniversário dele era o mesmo que o meu. Eu falei, puta, eu preciso um dia passar o aniversário lá. Eu falei, uma vez na vida eu vou lá. Aí em 2006 foi a primeira vez que eu fui ver. Fui com uma amiga minha de Porto Alegre. E, assim, é um... É verdade que se eles não vendem ingresso, eles dão pra quem tá na fila? É, no começo, hoje em dia mudou a coisa, mas... Nos primeiros anos que eu fui, era gratuito, só que o lugar é muito pequeno, cabem 500 pessoas lá dentro. Olha, 500, tá? É, só que tem 3 mil pessoas querendo entrar. É o Blackjack, né? É. E a gente tinha que ficar na fila, às vezes dois dias sentado na fila para conseguir ingresso. Dois dias na fila? Você dormia na fila. Você ficou? Não, todo ano eu fico. Eu levo sempre um colchonete. Você tá brincando, cara. Durmo lá. Só que o cara tomou o Varsol dois dias na fila. Não, todo ano é. E não tem como conseguir antes. Não, então, aí. Mas assim, sempre que eu fui, eu consegui os ingressos. Mas lógico, São Roque olha pras pessoas certas, meu velho. Ele fala, esse aqui tem que entrar. Aí, e o que, que você viu de legal lá? Assim, fala as jams, o show. Quais foram as coisas mais legais, diferentes que você viu lá? Cara, assim. Meu primeiro show que eu vi com o Sammy foi lá, né? Carreira solo. Carreira solo. Ele tinha uma banda, os Vaboritas, né? Que era a Mona. A Mona. Vic Johnson e David Lauser. David Lauser, tá. Só que tinha um convidado muito especial que era o Michael Anthony. Sempre, sempre. Né? Era brodaço dele. É. Então o Michael Anthony... Eu fui em 2006, o Michael Anthony já participou. Todos os anos que eu fui, o Michael Anthony participou. Então é um show diferente. O Sammy não toca um setlist padrão. Cada noite ele faz um setlist diferente. Ele atende que o público quer ouvir, né? É, tem um ano que tinha uma parede com todas as músicas dele, do solo do Van Halen. Assim. Ele ficava olhando, eu vou tocar essa. Tocar essa e tocava. É demais. Ele escolhia na parede, toda a discografia dele estava lá. Ele ficava olhando, vamos tocar essa. É claro que nem sempre saía. Mas, lógico. Tinha umas jams assim, sensacionais. E quando o Michael Anthony entrava no palco, o clima mudava, assim, eles criaram uma amizade entre eles. A química dos dois é muito boa. A química dos dois é muito animada. E assim, de quem de convidados, assim, diferente, assim, que você não esperava, que chegou a ver lá, você cara, um cara que ia todo ano é o Vinnie Paul. Vinnie Paul. Ah, que legal. E ele entrava no palco para trocar Van Halen, então, sempre que ele entrava... Os irmãos do Dimebag eram fãs do Van Halen pra caramba. E todos os anos que eu fui, o Vinnie Paul tava lá. Ah, tá. Quer dizer, claro, até ele falecer. E... Quem mais você chegou a ver? Kevin Cronin, do R.E.O. Speedwagon. Sim, isso foi em 2017, 2018. Eles tocaram até uma do R.E.O., Take It On The Run, né? Eu vi no YouTube. Tem foto desse show, que eu tava bem em frente também. E teve o guitarrista do... Do Man in the Box lá, Alice in Chains, Jerry Cantrell. Também todo ano ele e vai. Lá dentro, comida e bebida você compra. Tem os garçons que vão passando. A galera americana até que. Marguerita é o negócio lá. Ele tem várias bebidas com a tequila dele, claro. Né? Tem bebida que chama K-Drive 55. Tem. As nomes das músicas. Red Rock. K-Drive 55 é a minha favorita. Você teve um ano com meu amigo Ale lá, né? O Ale foi lá. Ele me contou que ele ficou louco lá. Ele falou que foi uma coisa sensacional. E lá é um clima... Eu criei muitos amigos lá. Eu tenho mais de 100 amigos que eu fiz lá. Que você fez lá? Que foram grande, grande maioria de americanos, né? Que vão pro Birthday Bash. Vão pro Birthday Bash. Tá. E você conheceu o Sammy? Eu encontrei com ele... Eu tenho 3 fotos com ele que eu consegui tirar. Puta merda, meu maior sonho. Nós vamos mostrar as fotos aqui, não? Vamos mostrar. Eu tenho 2 fotos em Cabo, São Lucas, e uma foto em Las Vegas. Teve um ano, 2014, que teve um furacão, bem na época, um pouco antes do Birthday Bash,
ele teve que mudar o... É, que aquela região compromete, ele fez em Vegas. É, ele fez um pouco depois em Vegas, eu fui nesse show. Que ele tem uma cabo, uma caboa em Vegas. Sim. Também. Então, eu fui nesse show e eu conhecia o filho do Sammy. O Aaron? Aaron. É, Aaron, que é muito gente boa, figuraça. Aí ele me falou, ó, cara, se você quiser vir pra Cabo Abo, meu pai vai estar aqui daqui a pouco. Puta é, que do antes do show, né? Aí eu fui lá, claro. E me diz uma coisa, eu tenho uma das fotos que eu tirei nesse dia. Eu tenho uma admiração gigante pelo Sammy Hagar, pela pessoa dele. Pelo músico nem se fala. Como ele é assim, de tratar com fã? É, ele é impressionante o jeito que ele... É na boa? Eu me tornei um fã muito mais por conta disso. Né? Ah. Pela forma que ele... O estilo de vida dele é a forma que ele trata os fãs. Ele tem normal. Muito carinho e respeita... Quando, sempre que eu tirei foto, eu tinha um segurança falando... É, não, ele não pode, não pode. Ele falou, você tá com a câmera pronta? Eu falei, tô. Pô, vamos tirar. Tira, cumprimenta. Eu falo com o cara do Brasil, muito Augusto. Muito Augusto? É. E outro cara que eu queria perguntar também, que eu não sei se você deve ter tido contato com ele, eu nunca tive. Michael Anthony. Nossa. Ah, esse é o cara mais gente boa do rock and roll que eu já conheci na vida, cara. Ele é um cara super simples. Ele toca um cabo, ele faz o show descalço. Eu vejo. Bermuda. E tem uma voz assim. É avô já, né? É? Ele é avô. É avô. Você sabe o que é engraçado? É, independente de qualquer coisa, eu vou falar isso aqui fora do esquema fanático. Eu sou fã do Scala pra caralho. É, você percebe quando uma pessoa está sendo gentil porque ela quer agradar o público que paga o ingresso, que paga o disco dele. E quando você percebe que essa pessoa realmente está emanando alguma coisa do coração, da alma dela. Sim. Em momento nenhum... Todos os caras do Van Halen, com o David Roth, eu vi uma sensação que não fosse essa. Principalmente do Ed, olha só. E principalmente do Michael Anthony. Dois caras que, meu, se você falar senta, ele vai sentar, vai tomar uma com você. É, não tem prazo, não tem tempo. Então sempre rindo, você percebe que não é rindo assim, ó. É rindo com o coração. Eu nunca tive um contato com o Sammy Hagar, mas eu me passa mesmo assim. É a mesma coisa que eu sinto, cara. Ele é um cara que. Ele é super acessível, cara. Ele ouve os fãs, ele. É, cara, e assim, o Michael Anthony, acho que tem o mesmo estilo dele. É, igual. E bateram. Por isso que eles são irmãos. São muito irmãos. Eles, de palco. Sabe? É, são muito parceiros e se entendem de uma forma assim. História que você falou que você tem interesse. Então, você falou que eu tive o prazer de conhecer o Barrinho também em 98. Tem nos três shows que eu fui ver, eu fui no backstage. Teve meet and greet? Teve meet and greet, só que foi a época que ia ter show no Brasil, em 98. Que era com o Gary. Que era com o Gary Cherone. Ah. E eu conhecia o tour manager deles, que era o Scott Ross. E eu ia ser eu ia coordenar o meet and greet aqui no Brasil, do Van Halen. Aí cancelou a turnê, eu falei, puta, que eu preciso, não posso perder essa chance. Aí eu fui com um grupo aqui de brasileiros lá para os Estados Unidos, e a gente. Com a condição da gente conhecer os caras e assistir passagem de som, tudo. E nisso eu conheci. E o Ed é uma pessoa super doce, cara. Um doce, atencioso, cara. Assim. A gente ele olha no olho, né? Ele olha dentro de você. Ele tava com o filho pequeno, o Wolfgang era pequenininho. A gente falava do Wolfgang, ele se emocionava. Então a gente conversou muito com ele e fiquei impressionado, assim. Com a doçura humildade, bicho. Você não fala que eu tô do lado do Ed. É só que o Michael Anthony, já nessa época, já tava meio afastado. Tá. Assim. É, tanto que eles viajavam separados. O Michael Anthony no avião, o resto da bandeira no outro. Então, já em 98, foi essa turnê, né, com o Gary Cherone, a gente saiu um pouquinho da coisa do Sammy, mas para falar do Michael Anthony. O Van Halen ia fazer um show em Porto Rico. E a gente. Esse nosso grupo foi para Porto Rico também para assistir o show, mas o show acabou cancelando por causa de um furacão. Só que o Michael Anthony foi para Porto Rico. E a gente já tinha contato com ele nos shows anteriores. A gente sabia até o voo que ele estava, ficamos esperando ele no aeroporto. Ele chegou, a gente foi, ficou andando junto. E fomos junto para um bar lá no hotel, lá em Porto Rico. Ficamos no bar com o Michael Anthony, cara. Uma hora conversando. Show de bola, né? Que legal, velho. Mas aí até chegou um cara. Conversou um tempo com o Michael Anthony e falou, Ed, obrigado. O Michael Anthony falou, pô, eu sou o Ed, então. Achou que ele era Ed Mahalio. Eu tenho uma história, não vou citar, só Luciano. Eu tenho um amigo meu, conhecido meu, que viajou no Chris Cruise, que também é assim, meio perdido, assim.
E teve uma vez aí, veio o diabinho do Chiarone aqui, sabia que ele era meio perdido e dava o nome dos artistas errado, né? Puta sacanagem. Ele chegou pro Jack Blade do Night Ranger e falou assim: Hi, Ted! Sendo que era o Ted de um jeito. Eu falei que era o Ted. Puta maldade do Então, eu vou falar uma coisa que eu amo, velho. Tá, carreira solo do Sammy. Puta. Cara, eu separei alguns álbuns aqui que você, se você vai concordar comigo. Graças ao Paulinho do I Can Drive 55 do clipe. Eu, depois que ele entrou no Van Halen, fiz igualzinho você, não tenho vergonha de falar. Fui atrás dos discos solos dele. Uhum. E era dificílimo achar, porque era, não tinha no Brasil. Lógico. Aqui no Brasil ele não era conhecido. Aí eu separei 5 álbuns dele, quero saber a opinião sua e sua também. Standing Hampton, 82. Puta disco. There's Only One Way to Rock. Não, caralho, não tem alguns hinos aí nesse disco, né? Calma aí, There's Only One Way to Rock é daqui, né? Eu falei desse álbum já aqui no Como Nostalgia. Já, eu adoro esse disco. Eu não tenho exatamente a divisão qual música tem qual álbum. O Sammy, eu ainda não tenho essa. Eu adoro a carreira só do Sammy Hagar. E aí outro dia eu tava olhando entre vinil e CD, me falta um álbum, o primeiro. Ah, tá. Então, mas pra mim o melhor, você vai falar dele, é o terceiro da tua lista aqui. Mas... É, porque eu vou chegar também. Sim. Outro disco que eu também. Lembra do Three Lock Box e Silent Sonata? Three Lock Box, os dois saíram em 82. Ah. Então você vê que o Sammy Hagar, quando alguém pergunta o que você prefere, David Lee Roth ou Sammy Hagar? Van Halen com qual? Eu falo Van Halen e eu prefiro com o David Lee Roth. Eu amo com o Sammy Hagar, mas o Van Halen, a cara do Van Halen, eu vejo aquele cara pulando na Dance Night Away, na Unchained, na Panamá, na Jump, aquilo marcou e é pro resto da vida. Só que carreira solo, carreira musicalmente, Sammy Hagar dá um pau, na minha opinião, no David Lee Roth. Eu tenho um disco legal que aí tá um desmaio depois, meu amigo. Ele meteu aquele botox dele. É. Eu vi show com o David Roth. Foi emocionante. Foi fantástico. Em 2012, em Indianápolis. Só que, meu, você via lá muito mais um Fred Astaire do que aquele loiro louco que subia no palco e pulava. Ele fazia golpe de Kung Fu. Se eu tiver mentindo, você fala. Certo. Ele tinha um cabide, Paulinho, que eu fiquei muito na frente. Tinha uma mulher com um cabide de jaqueta japonesa. E cada música fechava, ia lá e trocava a jaqueta. E outra coisa, eu acho que eles passam algum tipo de sabão no chão, porque ele ficava deslizando de um lado pro outro. É, tem um tablado especial na região do palco, que eles colocam pra ele fazer as... Pra ele ficar deslizando? Assim. É, e primeiro que usa aqueles capizo, né? Aqueles... É sapato de dançarino mesmo. Sim, exato. Ele usava umas correntes, fazia umas coisas. Isso, de tchaco. Não, tá, ele usava Totalmente fora daquilo que ele era. Uhum. Então, voltando a falar da carreira solo do Sammy. Esse outro álbum de 84, pra mim, é o melhor. É um dos álbuns necessários na coleção de qualquer um de vocês. Quem quiser esses álbuns agora, estão sendo relançados japoneses e alguns têm pela algumas gravadoras, tanto pela BTO ainda, eu acho, ou pela Rock Candy, mas o álbum Voa, de 84, e é o que tem I Can Drive 55, esse é o... perfeito, esse nota é o 10. Melhor álbum do Sammy, sim. Ah. Melhor... A produção é do Ted Templeman, né? Ted Templeman, é. Você vê como é já a ligação desde lá de trás. Exatamente. O Ted Templeman sempre foi fã do Montrose. Sim. E era a sugestão dele que ele botasse o cara no Van Halen desde o começo. Olha, os caras do Montrose gravaram os primeiros do Sammy, foram o Bill Church e o... Sim, Carmaster, eles exatamente. Aí vem o outro álbum de 79 que eu acho muito legal, cara, o Danger Zone. É um álbum que não tem tanto sucesso, mas é um rock and roll. O Sammy Hagar consegue fazer aquilo que você... Ele não faz a hora, ele não faz heavy metal, ele não faz um hard rock, ele faz uma mistura dos três. Incrível, um rock pesado, né? Ele faz um rock. O rock pauleira. É verdade. Cara, é incrível. Ele consegue fazer uns pops legais, assim, né? As músicas, às vezes, mais, que ele fala, radiofônicas, dele é perfeita e assim soa. Você fala, nossa, essa música é legal. Aí logo depois entra um puta rock cadenciado, sim, forte, bem legal. E outro álbum que eu adoro, que surgiu depois do 5150, entre o 5150 e o U812, que é um álbum de 88, que é o I Never Say Goodbye, que ele tá na capa, descalço, e que tem aquela When a Hammer Falls Down. When a Hammer Falls Down. Puta que... Tem Eagle, aí tem a Eagle Fly, né? Eagle Fly, e tem a... Uma outra, Gift to Live. Gift to Live, que inclusive ele toca... Chegou a tocar com Van Halen, né? Essa música. Tocou na turnê. Olha que legal, o Van Halen tocando música do disco solo do Sammy Hagar. O Ed fazendo solo, inventou uns solos nessas músicas.
Ficaram bem legais. Então quer dizer, a vibe tava boa em 88 e começou a deteriorar lá pros anos 90. E esse disco o Ed participa, tocando baixo também. E o Montrose, velho? 1973. Cara, na boa. É o que eu já falei aqui. Montrose é aquela banda seminal que poderia estar naquele nosso programa. Sim. Não, nós também somos foda, saca? Ele gravou dois discos, o primeiro e o Paper Money, né? O primeiro é legal pra caralho. Só tem fera ali dentro tocando, cara. Sim. Só monstro. Sim. Eu gosto pra caralho. Não é conhecido. Só na época, quem tem 60 anos, 50 anos, talvez conheça o Montrose. Aqui tá os dois álbuns do Montrose. Space Station No. 5. Ah. Essa música é sensacional. Bad Mother Scooter. Ele toca até hoje, né? Sim. Então quer dizer, o Montrose e o Tampolino tá certo. É uma daquelas bandas que nós também somos foda. Muito teria legal. Que entrar agora. E foi legal falar hoje desse primeiro trabalho do Sammy Hagar, assim, de impacto, que foi com o Ronnie Montrose, que faleceu já, né? Uh-huh. Mas deixou essas duas obras com o Montrose, depois ele fez a carreira solo dele. E aí vem uma coisa que ninguém sabe. Nesse período aí, nos anos de 84, ele se uniu a Neil Sean, a Kenny Aronson e a Mike Shreve. E lançou um projeto chamado HSAS. O álbum chama, acho que, Through the Fire. HSAS. É, o álbum chama Through the Fire. Essa eu não conheço, vai. Não? Tem a melhor versão de Wider Shade of Pale. Ah, que do caralho. Se ouvir isso daí, ouve. O Sammy cantando isso aí? O Sammy cantando? Mas, meu, vai dar um pau. Outra coisa, eu vou procurar hoje, porque ele falou White Shade of Pale, primeiro com a música de bailinha do Procol Harum, que eu ouvia. Exatamente. Você vai ouvir a melhor versão do caralho. Quer ouvir um cantor regaçar, brincando? Põe aí, como é que chama o nome daquela música que é tema do... Puta, bicho, como eu tô mal de memória. É do The Who, que é do seriado lá do... Won't Get Fooled Again? É. Põe Won't Get Fooled Again, com eles tocando The Circle. Ah, nós vamos chegar lá agora. Puta que eu pariu, bicho, na internet, os caras dentro da pandemia, cada um na sua casa. Saiu o disco agora. Pô, vai tomar no cu, desculpa falar. Existe um vídeo no YouTube também que eles tocando isso no estúdio. Caralho, tem. Cada um na sua casa, ele cantando. É um collab. É um disco que lançou depois. Lançou agora. Ele cantando Roger Daltrey. Saiu agora? É on the studio? Como é que é o nome? Não, on the studio, cara. Ah, que sumiu. Eu comprei também. Agora tá aqui dentro. Cara, na boa. Ó, eu não sei quem é mais legal. Se é o Sammy Hagar ou se é o Roger Daltrey. Então, aqui agora, depois desse trabalho, quem quiser eu consigo arrumar esse HSAS, ó. É Sam, o H de Hagar, o S de Sean, de Neil Sean do Journey, o A de Kenny Aronson, um dos grandes bateristas que eu citei aqui, que tocou com o John Cougar Mellencamp, tocou com trocentos outros caras, e o Mike Shreve no baixo. E do show até hoje é amigo do Sammy, se fala... Sim, o Kenny Aronson, direto. O Sammy tem uma, que nem ele fala, né, uma tribuzinho lá que segue ele. Satriani, Kenny Aronson, do Chad Smith. Esses caras são todos amigos, inclusive o Neil Sean, o Marco Mendonça também é amigo dele. Ele é amigo do Vince Neil também, o Sammy Hagar. Ele tem programa essas vezes que ele entrevista vários músicos. Então aí nós vamos trazer o Sammy agora para dois trabalhos, para a gente terminar esse programa especial do Sammy. Vou trazer isso aqui legal. Malta Rock Bar, inclusive. No início dos anos... Quando foi nessa época aqui que eu falei para você? Em 2009, ele resolveu lançar um trabalhinho por uma banda que poderíamos chamar de um Dream Team, chamado Chicken Foot. Fala quem era o Chicken Foot, vai, só pra quem não conhece. É simplesmente Sammy Hagar. Michael Anthony no baixo. Joe Satriani. Na guitarra. Chad Smith na bateria. E Chad Smith do Red Hot Chili Peppers. O Chad Smith toca no Red Hot Chili Peppers por dinheiro, tá? Porque ele é um puta batera e ele gosta de rock de verdade, né? É, então eu era um cara que eu não ligava muito, Chad Smith. Quando eu escutei no Chicken Foot, eu tive a oportunidade de ver show ao vivo. Você chegou a ver Chicken Foot? Fala um pouco aí. Eu vi três shows. Não sei o que acontece, mas a atmosfera no show do ele é outro batera, né? Ele é um animal, assim, na bateria. É impressionante a pegada. A porrada que ele dá na bateria. O jeito alegre que ele toca. Essa vibe do Sammy Hagar é incrível, cara. Todo mundo toca com ele feliz. E o Satriani até declarou, né, que ele adorou tocar numa banda, que ele sempre foi solo. É. Ele ficou muito feliz. Ele é um cara que até hoje fala que quer voltar. Eles se separaram exatamente por causa de agenda, né? Mais por causa do Chad Smith. O Red Hot Chili Peppers não para de fazer disco e turnê. E eles até tentaram, na época, fazer a turnê com
era o nosso lá, Kenny era puta baterista. Puta baterista, sabe, falei disso. Mas não tinha química com, tinha com o Chad. É, o problema do Sammy Hagar, eu acho que é assim. É, sabe aquele cara que escolhe os amigos pro time? Uhum. Ele faz isso. O cara, além de jogar bem, ele chama os amigos dele. Então, quer dizer, a vibe é fácil. Vai tomar banho, o cara fala, ah, beleza, depois. Aí depois tá todo mundo junto, dando risada. Uhum. Então ali rola uma química fudida. Muito legal no time dele. No show, teve um Birthday Bash que eu vi que não foi em Cabo, que foi em Vegas. E teve um trecho do show que o Chicken Foot entrou no palco e tocou quatro músicas. Nossa. E depois do Chicken Foot, pra quem não sabe, tem dois discos, Chicken Foot e Chicken Foot de 3, que é o segundo. Chicken Foot, pra quem não sabe, é o símbolo do Paz e Amor, né? Isso. É em cima daquilo lá que é o Chicken Foot. E eu vou contar uma história aqui que vocês não sabem também. O Chicken Foot, inicialmente, a banda, é uma mistura... Lembra do Soul Circus, do Jeff Scott Soto? O Soul Circus virou de um Chicken Foot na época que não deu certo. Que inicialmente, o Chicken Foot ia ser Sammy Hagar, Neil Sean, Marco Mendonça e Jim Castronovo. Isso eu não sabia. Então. Isso aí que me pegou, eu não sabia. Que não ia chamar Chicken Foot. Ia chamar Soul Chicken, uma eu coisa tinha um projeto assim, chamado Planet Us. Planet Us. Aí, ó. Se eu não me engano, se alguém souber melhor dessa história, o Jeff me contou por cima que seria Sammy Hagar, Marco Mendonça, Neil Sean e Jim Castronovo. Aí, por um motivo X, o Neil Sean, o Sammy Hagar, foi pro lado com o Michael Anthony, o Joe Satriani e o Chad Smith por uma questão assim de parceria, né? Falou, pô, meus amigos estão ali e acabou não dando certo. E dessa banda que tinha Marco Mendonça, Neil Sean e Jim Castronovo, precisavam de um vocalista. Aí chamaram o Jeff pra cantar. Aí logo depois o Jim Castronovo saiu e entrou o Virgil Donati. Quer dizer, foi um dream team. Soul Circus lançou um disco só, tem duas versões, uma com o Jim Castronovo e outra com o Virgil Donati. Depois disso sumiu, o disco é raríssimo. Se alguém quiser pedir, pode. Comprou comigo na época, em 2007. Sim. Hoje, se alguém quiser, pode pedir pra mim, eu consigo, mas prepara o bolso. É. E aí, voltando agora pra depois do Chicken Foot. Ele fazendo os shows dele sempre balada, né? Porque o show do Sammy Hagar, quem olha, vê festa toda hora. Até a hora que ele resolveu montar uma banda, The Circle, com outro brother dele. Fala, Edu, quem é o The Circle? É o Sammy, Michael Anthony. Michael Anthony. Vic Johnson, que era da banda do Laboritas. Tá. Jason Bohan. E Jason Bohan na bateria. O que o Sammy fala, né, do Circle? O nome Circle, até. Ele adora tocar Led Zeppelin. Adora tocar Van Halen. Adora tocar Chicken Foot, Carreira The Who. The Who. Então ele falou: o Circle junta tudo isso e a gente toca tudo isso com o Jason Bohan na bateria. Com o Michael Anthony no baixo. Quer dizer, ninguém ali tem banda, praticamente são todos uma banda só. Então agora deu liga nesse show. Que era uma brincadeira, virou uma banda, né? Virou uma banda. E lançaram discos. Inclusive, Service, né? Meu Deus do céu. Que disco maravilhoso. É. Esse último, esse primeiro álbum do The Circle, né? E aí agora lançaram esse álbum aqui, que a gente não lembrou o nome, que eles fizeram durante a pandemia vários collabs. E tem só cover, tem música do ACDC, tem música do The Who, e o Sammy Hagar vivendo, né? A gente com a cachaça única, e o Sammy Hagar com a tem até um cachaça dele. Mesmo, né? Nós vamos ter que brindar isso aqui, né? Tem que brindar esse momento, cara, com a cachaça única, Sammy Hagar. E hoje ele leva uma vida, ele tem uma coisa que eu adoro, velho, ele coleciona carro. É, bom, sim. Eu também. Quantos ele tem? Puta, eu não sei dizer. Você também? Mas é. Pô, caralho, eu vou de carro. Não só ele, tá? Mas você não coleciona. Não, já viu? Mas tem também. Colecionador. Também colecionador? Vamos fazer um brinde a Sammy Hagar e toda a sua carreira com o Van Halen, solo, com o Chicken Foot, com o Montrose, com o The Circle, Red com Walker. A cachaça única. Quem quiser adquirir a cachaça única é só ir no Animal com 20% de desconto ou pelo site cachaçaunica.com.br. Sam! Nós somos aqui, ó, tudo PC. Sabe o que é PC? Pingões de Cristo. Pronto. Pingões de... Aí o nego não fica enchendo o saco. Depois vocês bêbado. Hell yeah! Boa, né? Ótimo. Então, Edu, cachaça única é a nossa caboabo aqui do RMH. Hoje um programa super, hiper especial, falando as histórias e os detalhes desse grande artista que é o Sammy Hagar. E podemos falar junto com a carreira dele no Van Halen, porque todo mundo acha que o Sammy Hagar é do Van Halen, né? Inclusive, o Sammy Hagar teve para estar aqui no Brasil em 2020, mas infelizmente foi o primeiro show a ser cancelado devido à pandemia. Eu tava com ingresso de todos os shows, eu ia para Porto Alegre, e eu
E aquela coisa, né? Infelizmente, Paulinho, é duro a gente ter que falar isso, eu só falo assim. Se você falar Sammy Hagar, 90% de quem escuta Why Can't This Be Love? When Is Love? I Can't Stop Loving You? Dreams? Não sabe quem é. Por isso você acredita? Porque eu falo uma coisa pra vocês. As vendas não foram altas. Estavam, inclusive, assim, meia casa aqui em São Paulo e nos outros lugares, baixíssimo. Sammy Hagar. A pessoa do Chile cancelou por conta de falta de venda. Falta de venda. Então, quer dizer... Antes da pandemia, eles já tinham cancelado o show do Chile. Então, e o Sammy Hagar, muito decentemente, cancelou a turnê, devolveu o dinheiro para a produção, tudo certinho. E quem sabe um dia a gente venha assistir o Sammy Hagar aqui no Brasil. Porque eu, graças a Deus, tive a oportunidade de ver o Sammy Hagar Band duas vezes. Sim. As duas vezes que eu vi foi com a Mona no baixo. Pô, não foi com o Mike. Viu? Nossa, é, eu não vi com o Mike. A Mona é uma puta baixinha. É. Puta... Eu vi em 2005 no Sweden Rock. O Sammy Hagar voou para a Suécia. Você viu ele no Van Halen. Então, o Sammy Hagar viajou para a Suécia, fez o show e veio embora. Foi um show na Europa. No Sweden Rock em 2005, no meu primeiro Sweden. E a minha segunda vez que eu vi o Sammy Hagar foi num festival em Houston, que aconteceu uma vez só, chamado Rock the Bayou. Ele fechou a última noite e ele chamava uma galera do público para ficar no palco ali. E aí, em cada música, vinha as garçonetes com a bonita, né? É. E ele, pá, e dava pro público. Uma festa, velho. No show ele distribui. A gente fica com o copinho, ele vai lá e dá tequila. Mas tequila pura? Tequila, o rum. Ele criou uma... A Caboaba ele vendeu, né? A Campari, se não me engano, Campari comprou 80% da Caboaba, né? Foi aí que ele... Por um valor absurdo. Disseram que coisa de 80, 90 milhões de dólares. Sim. Tá ruim ele de grana. Ele ainda vende... Caboaba, mas ele foi partir para outras... A Caboaba, eu te falo que mudou, porque ela patrocina o Kiss Cruise. Ah, tá. Então lá, os caras falam, o Aborita, e a garrafa mudou, não é mais aquela que a gente tem. Hoje é outro rótulo e tal. Só que o Sammy lançou agora uma nova linha de rum. Tem de... a Santo. A Santo. E tem a Beach Bar and Run. Né, essa daí. Tem vários sabores, assim. Cara, eu até tirei foto, olha aqui, ó. Vocês vão ver a foto dessas novas linhas. Eu não deu porque não cabia na mala, mas óbvio que eu ia trazer. E não ia abrir, viu, Paulinho? Você sabe que é engraçado, cara? É engraçado você constatar. Cara, na boa, ele mais ou menos que... Pro fã xiita de certas bandas, é uma heresia conseguir entrar numa banda como foi o Van Halen. No ápice da carreira. E o que é pior, né? Substituir um monstro sagrado que era o David Lee Roth. E com tanta galhardia, conseguir deixar equilibrado, né? Na balança, o seu nome na história da banda. Saca? É foda. Coisa que não aconteceu com o Gary Cherone. O Gary Cherone foi um erro. Não. Mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte. Pra você ter uma ideia... Como a maledicência pesa, até hoje, nas costas do Sammy Hagar, tem a pecha de que foi por causa dele que o Van Halen começou a encher de teclado nas músicas. Ele falou, caralho, eu sou uma porra de um guitarrista, eu não toco mesmo. Escutando ele quase não tinha teclado. Meu, você tem uma ideia como o povo, é difícil... Quer dizer, a Jump, ele tava na banda? Você entendeu? Então, pô, esquece que... tem uma época, essa época... Que o Michael Anthony falava, porra, nós estamos ensaiando, o Ed nem toca mais na guitarra, é só teclado. Algumas vezes ele tocava teclado e o Sammy ficou mais na guitarra. Exatamente. Pra você ter uma ideia como era a concepção musical do Ed. Tipo, pô, é um cara clássico, eu né? toco pra caralho, foda-se que eu sou o Jimi Hendrix dos anos 5000. Eu quero estar fazendo música, foda-se o que eu tô tocando. Tá gostando? Tá legal pra caralho. Mas a galera, o mais purista, o mais tosco, vai botar sempre essa pecha em cima. Sempre transformou uma banda em uma banda mais pop, né? Isso, tem gente que fala pra mim, eu prefiro o Van Halen original porque era mais porrada, o Sammy Hagar era mais pop. Eu olho pro cara e falo, era. Escuta Mine on Mine, mas são bandas diferentes. Não, eu concordo com você. É a mesma banda com estilos diferentes. É a mesma coisa, vou fazer uma analogia agora. Kiss com máscara e Kiss sem máscara. Você consegue colocar no Rotterdam Hell a Exciter ou I've Had Enough? Não, você fala, não é. Mas é Kiss. Purple com Gillan, Purple com Coverdale. Com John Linton. Você vai falar, meu, é outra banda, é outro tudo, muda tudo. Tem uma curiosidade na turnê atual, o Sam, ele tá fazendo uma residência lá em Vegas. E eles estão tocando duas músicas da época do David. Running with the Devil e Talking Balloons. Que do caralho isso, pô, do cacete. Pode fazer, pra gente terminar o programa, uma grande curiosidade.
Vou falar um pouquinho só do Gary Cerrone. Tá. Foi um erro pra mim, absurdo, colocar aquele cara na banda, não tinha nada a ver. Mas antes tinha um cara que fez teste, me convidou, e quero que só que você confirme. A história do Mitch Malloy. Mitch Malloy praticamente chegou a entrar no Van Halen, gravou, tem uma gravação dele de Panamá, que ele até divulgou recentemente. Ele estava praticamente certo. Daria muito mais certo que o Gary Cerrone. Eu acho que era ele tinha mais... Visual. Apesar de que o estilo dele é muito mais Bon Jovi do que David Lee Roth. Mas eu acho que faria muito mais sucesso do que com o Gary. O Gary Cerrone. Eu particularmente, eu gosto até da fase do Gary, porque pra mim tem um... Você sabia dessa, do Mitch Malloy? Sabia. Tem um lado sentimental, que foi quando eu conheci a banda. Então, entendi. Eu dou um valor muito grande... E chegaram inclusive a regravar algumas coisas com o Sammy Hagar, e no final das contas, quando foram para o... Como é que chama? Quando eles foram introduzidos no Hall da Fama. Só foi o Sammy e o Michael Anthony. Exatamente. Só foram os dois. Quê? O Ed não foi? O Ed e o Alex não foram. Por quê? Porque nessa eles limaram ele, já ia entrar o Gary Kroll. Cara, o Ed estava... Nós temos que colocar isso em tempo e espaço, que o Ed já estava detectado com câncer, né? Lá na língua. Você cara, tem que ver que o cara ficou... Cara, meu, tem uma foto que eu vi do Ed em 2006, 2007. Ele parecia um mendigo, meu. Acho que foi 2004, aquela turnê 2004. Meu Deus do céu. Aquela turnê foi um desastre. Cara, horrível. Sabe? Uhum. O cara tava destruído. E aí você começa o nego beber pra caramba, ficar depressivo, porque teve que tirar um terço da língua. Não é normal, saca? Não é verdade. Normal. Queria mandar um abraço pra galera de Varginha, da Combate Web Radio, que, olha, nós estamos tomando leite e cerveja nas canecas da Combate Web Radio, presenteados pelo nosso amigo André, nosso querido Bom Demais. E vai ter um especial do Van Halen na Combate Web Radio, que eu tô pedindo pra ele colocar lá. Inclusive, tem uma propaganda do RMH direto na rádio. Que agora, legal, cara. Legal. Muito obrigado, André. Abraço pra galera de Varginha. Ô, André, só devendo a foto da coleção. Manda foto, cara. E agora eu queria dar um toque que no dia 29 de abril, teremos uma Glam Slam, um esquenta pro show do Kiss, onde o Titio aqui será um dos DJs. Ah, que legal. Evento, que vai rolar lá no Laboratoria La Iglesia. Tá? Evento do meu amigo Bento Melo. E onde é isso, cara? Fica ali na em Pinheiros, na João Moura. Sei. Não sei se é João Moura, não me lembro deles. Tá aqui o flyerzinho pra vocês verem. Conto com a presença de todos vocês, porque eu vou tocar uns keys lá do C, lá do B, e vou fazer umas patifarias diferentes lá. Se você quer ouvir Beabá, vai no show. Porque lá só vai tocar lá do C. Estarei presente lá ao lado de grandes amigos e vamos fazer um barulho bem grande. Entendeu? Um grande abraço para todos vocês. Valeu de coração. Obrigado, Nenê. Obrigado, Malta. Ontem rolou aqui no Malta uma festa bem legal também para os fãs de Kiss. Só que a gente rolou, né? A gente não teve tempo de fazer a propaganda por causa que o programa vai pro ar no sábado. E a festa foi ontem. Foi bem legal. E o Malta Rock Bar fica aqui na rua Itaipu 13, ao lado do metrô Praça da Árvore, onde você vai beber, comer, ouvir música boa e ser muito bem tratado, como sempre. Obrigado, Cachaça Única. Obrigado, Edu, pela presença. Foi um puta prazer, velho, estar aqui te rever depois de um bom tempo. Isso aí. Não suma. Vou te fazer uma visita. Apareça, compre os CDs de novo. Agora tua coleção está separada da Durval, né? É, cada um com a sua. Aê! Bom, de minha parte, só queria agradecer por conhecer mais um brother, um irmão do Carlão. Você é irmão do Carlão, é meu irmão também. Isso aí. Edu, puta cara, gente boníssima. A resenha foi sensacional. Meu, e agradecer pra caramba todo esse povo que tem nos seguido. A edição do programa passado, nós conseguimos já 3 mil views em 2 dias, cara. Nós estamos crescendo muito rápido, graças a Deus, no YouTube, na plataforma. Para isso, eu peço que vocês deem um like aí. Às vezes comentem. A gente tem uma puta de uma visibilidade boa, mas a galera não dá like no bagulho, esquece. Eu sei como é que é roqueiro. E cada vez fortalece a gente no canal, dentro do YouTube, ele começa a ofertar mais. Eu volto a falar. E isso eu queria encerrar para não esticar muito. Somos mais de 30 milhões de roqueiros espalhados no país. E é impossível que a gente só tenha isso, porque nós ainda não somos conhecidos. E em cima disso, tirar um sarro aí do querido
estagiária do Yahoo, que ficou falando merda pra caralho, dizendo que o dia do rockão dos tiozão aqui, ó, nagou no Rock in Rio, porque o barato agora é Justin Bieber, Anitta e Pablo Vittar. Ó, você é joião, viu, velho? Coitado, velho. Meu, eu só posso deduzir, e o que é pior, hein? Site de rock, especializado em rock, divulgando isso, pois sem falar bosta nenhuma. Mas, meu, eu só posso deduzir que a Covid matou todos os roqueiros, velho. Porque na edição passada do Rock in Rio, fechou em 12 minutos, venderam todos os ingressos. Agora deixaram de gostar de Iron Man. O lugar onde tem a maior torcida do planeta. Caralho, meu, velho, pensa. Velho, São Paulo, velho, é o lugar. Os caras se toca, meu irmão. Se ferrar num festival caro no Rio de Janeiro, eles estão vindo para São Paulo, onde aqui o ambiente é rock and roll, onde só vai ter, onde tocar música de rock and roll. Não vai ficar tocando Pablo Vittar no meio da galera, bicho. Sai, esquece isso. Pelo amor de Deus, roqueiro, pensa. Se toca, velho. Semana que vem nós se toca. Valeu. Valeu, Edu. Olha, valeu, um exemplo aqui. As férias dele, sabe onde era? No aniversário do Sammy Hagar. Esse ano vai ser de novo, hein? E não era aqui na Praia Grande, em Cabo San Lucas, no México. É isso aí. E leve isso de exemplo. Muito obrigado, galera. Um grande abraço para vocês. Tamo junto. Semana que vem tem mais. Abraço. Valeu.